Não te irrites por causa dos que agem mal, nem invejes os que praticam iniquidade, pois logo eles serão ceifados como a erva dos campos, e como a erva verde murcharão. Espera no Senhor e faze o bem, habitará a terra em plena segurança. Põe tuas delícias no Senhor, e os desejos do teu coração Ele atenderá. Confia ao Senhor a tua sorte, espera nele e Ele agirá. Como a luz fará brilhar a tua justiça, e como o sol do meio-dia o teu direito. Em silêncio, abandona-te ao Senhor, põe tua esperança nele. Não invejes o que prospera em suas empresas, que leva a bom termo seus maus desígnios. Guarda-te da ira, depõe o furor, não te exasperes, que será um mal. Porque os maus serão exterminados, mas os que esperam no Senhor possuirão a terra. Mais um pouco e não existirá o ímpio. Se olhares o seu lugar, não o acharás. Quanto aos mansos, possuirão a terra e nela gozarão de imensa paz. O ímpio conspira contra o justo e para ele range os seus dentes. Mas o Senhor se ri dele, porque vê o destino que o espera. Os maus empunham a espada e retesam o arco para bater o pobre e miserável e liquidar os que vão no caminho reto. Sua espada, porém, lhes transpassará o coração e seus arcos serão partidos. O pouco que o justo possui vale mais que a opulência dos ímpios, porque os braços dos ímpios serão quebrados, mas o justo o Senhor sustenta. O Senhor vela pela vida dos íntegros e a herança deles será eterna. Não serão confundidos no tempo da desgraça e nos dias de fome serão saciados. Porém, os ímpios perecerão e os inimigos do Senhor fenecerão como verde dos prados, desaparecerão como a fumaça. O ímpio pede emprestado e não paga, enquanto o justo se compadece e dá. Porque aqueles que o Senhor abençoa possuirão a terra, mas o que ele amaldiçoa serão destruídos. O Senhor torna firmes os passos do homem e aprova os seus caminhos. Ainda que caia, não ficará prostrado, porque o Senhor o sustenta pela mão. Fui jovem e já sou velho, mas jamais vi o justo abandonado, nem seus filhos mendigar o pão. Todos os dias empresta misericordiosamente, e abençoada é a sua posteridade. Aparta-te do mal e faze o bem, para que permaneças para sempre, porque o Senhor ama a justiça e não abandona os seus fiéis. Os ímpios serão destruídos e a raça dos ímpios exterminada. Os justos possuirão a terra e a habitarão eternamente. A boca do justo fala sabedoria, e a sua língua exprime a justiça. Em seu coração está gravada a lei de Deus. Não vacilam seus passos. O ímpio espreita o justo e procura fazê-lo perecer. Mas o Senhor não abandonará em suas mãos, e quando for julgado, não o condenará. Põe tua confiança no Senhor e segue os seus caminhos. Ele te exaltará e possuirá a terra. A queda dos ímpios verás com alegria. Viu o ímpio cheio de arrogância, a expandir-se como um cedro frondoso. Apenas passei e já não existia. Procurei-o por toda parte e nem traço dele encontrei. Observa o homem de bem, considera o justo, pois há prosperidade para o pacífico. Os pecadores serão exterminados, a geração dos ímpios será extirpada. Vem do Senhor a salvação dos justos, que é seu refúgio no tempo da provação. O Senhor os ajuda e liberta, arranca-os dos ímpios e os salva, porque se refugiam nele.